Fala aí pessoal, beleza? Eu sou Harley Ruiz e esse é o Universal Cast, o seu canal de cortes universal de podcasts. Não deixe de fazer a sua contribuição para o nosso canal e já deixa o like. Não se esqueça de inscrever também e continua seguindo todos os cortes de podcasts no Universal Cast. Até mais e fique com o corte. Abraço pessoal, até mais. Eu sei disso. Nós fomos fazer um evento em Santa Catarina, né? E aí, o antigo patrocinador colocou o Giga pra dividir um quarto com o Maurício. Mano. Não, o lance foi o seguinte. Eu cheguei, eu tinha que dividir o quarto com quem? Não, você foi com a Tati. Foi com a Tati. Eu fui com a Tati. Não, exatamente, o meu eu paguei. Falei, não, vou pagar. O meu eu paguei porque eu falei, não vou dividir com ninguém. Fui lá, paguei. Aí o Giga tinha que dividir o quarto com o Maurício. Daqui a pouco, na hora do café da manhã, desce o Maurício com a cara desse tamanho, cara. Depois da noite, desse tamanho. Porra, não dormi nada, meu. Fábio Giga parece uma máquina de cortar cana dormindo. Ronca pra cacete. Mano, aí tadinho do Giga. Desceu o Giga tristão, mano. Ele falou, pô, mano. O Maurício falou uma pá pra mim. Falou uma pá pra mim, fiquei mó tristão. Falei pros caras, meu, os caras acham que é frescura minha de não dividir quarto. Já falei, mano, eu não posso dividir quarto com ninguém, velho. O cara não dorme, aí fica eu numa situação chata. Eu já tinha avisado, eu falei, não me põe pra dormir com ninguém no mesmo quarto, que vai dar ruim no outro dia. Não deu outro, isso aqui ele tava bravo, ele acordou bravo. Ele ficou com a cara desse tamanho pra mim. Porque eu preciso editar os vídeos, eu preciso postar e eu não dormi nada, eu não fechei o olho. Tava pistola, velho. Ô, Renato, se fosse só ronco, tava beleza, velho. Era por cima e por baixo, né? Velho, era Chernobyl ali, Renato. Era Chernobyl. Não tinha como respirar, cara. Não tinha, Renato. Eu juro pra você, velho, não tinha. Maurição, eu te convido pra passar mais uma noite comigo. Porra, Giga. Só eu e você, né, Maurição? Ô, seu apartamento hoje é grande, Giga. Lá tem bastante espaço pra dividir. Tá de boa. Tá de boa. Eu sei de uma coisa, eu marquei sua vida pra sempre. Aquilo matava até Covid, Renato. Essa noite você nunca mais vai esquecer. Nunca Não, vai jamais, esquecer. jamais. Mano, ele chegou com um cara desse tamanho no café da manhã. Não toma café, não. Não dormi pensei nada. eu nunca pensei que eu ia ficar tão bravo com o Giga na minha vida, velho. Ele falou assim, minhas roupas tá parecendo um sachê de bosta. Entendeu? Impregnou nas minhas roupas. Não consigo ter roupa pra dormir, pra trabalhar. Mano. Eu avisei. Ai. É, Nossa, Maurício. foi desesperador, Não, velho. depois daquele dia, a gente foi fazer um evento e botaram a gente no mesmo quarto. Foi. Meu, que evento longe, lembra? Mas era muito longe. Foi eu, você, o Horse, bem longe, lembra? Acho que era na Paraíba. Foi em Pernambuco. Pernambuco? Pernambuco. Longe? Era Longe, bem longe. E aí eu cheguei, eu falei assim, não, meu quarto eu pago, quanto que é? Mas aconteceu a mesma coisa comigo. Eu fui fazer uma presença em Fortaleza, eu e o James Bond. E puseram no mesmo quarto. Chegou lá. O James também? O James. Eu falei, cara, conheço Dois o caras James. O James é grande também. Vai dar ruim. O que chegou cheguei no hotel, falei, eu quero um quarto separado. Eu peguei do meu bolso um quarto separado, porque eu sabia que no outro dia ia dar merda. É sempre a mesma coisa. Quando eu durmo com alguém, eu acordo já, porra, não dormi a noite inteira. Parece que tinha um trator no quarto. Não, mas ia dar uma briga boa, porque o James também deve roncar, não é possível, daquele tamanho. Exatamente. Eu falei, não, melhor me garantir aqui, deixa eu pegar um quartinho pra mim, né? Vamos evitar brigas. A Ju dorme bem? A Ju desmaia. Graças a Deus que eu tenho a mulher certa pra minha vida. A Júlia, ela fala assim, ó. Vou dormir, amor? Tá bom. Ela faz assim, ó. Ela desliga. Já era. Desliga. Pode cair o mundo. Ela não acorda. Graças ao meu bom Deus. Senão acho que a gente já tá separado. A Bia falou que usa protetor auricular daqueles que os caras que usa... Qual é o nome daquele negócio? Britadeira. Aqueles Usa laranjinha. pra dormir. Salvou a vida, Ela salvou o falou assim, casamento. o protetor auricular salvou meu casamento. Então graças a Deus que a Júlia deitou.